Thank you.
10 minutos de jogo, na primeira posição Léo Novato. Léo Novato, carro número 2, na segunda posição Vitor, com 30 voltas, carro número 3. Na terceira posição Thiago, com 29 voltas, carro número 1. Na quarta posição Thales. Thales, carro número 6, com 28 voltas, na primeira posição João, com 23 voltas. João, carro número 5. Tem carro no meio da pista. Na reta, o primeiro colocado. Agora o segundo.
chegou no 2, continuar. Não, foi carro 6, carro 3, a favor. Os dois aí em cima, carro com o outro, tem que bater, sem palavrão. Yeah.
faltando 20 minutos para o final. Vamos lá, 26 minutos. Líder na primeira posição com 68 voltas. Na segunda posição com 78, Léo. Na terceira posição, Thiago, com 74. Na quarta posição, Thales, 69. Na quinta posição, João, 56.
final da reta, pessoal. Aí, ó, tá vendo que tá passando aí de peça aí, ó. Cuidado, cuidado. Na segunda posição, Léo Avaque, na terceira posição, Carlos.